Path of Mandzukic comes back to Modric. Oh yes! The defence into the centre. Oh, Robert Lewandowski scored inside 2 minutes. To cross and Ronaldo's met it. What a leap! Vinte e quatro equipas, 622 jogadores e um mês recheado de futebol. Sejam bem-vindos ao Euroscout, podcast da ProScout que irá acompanhar o Euro 2020 diariamente. Vamos a isso. Olá a todos, bem-vindos ao Euroscout. Segundo dia dos oitavos de final e, infelizmente, com más notícias para nós portugueses. Portugal foi eliminado pela Bélgica, uma derrota por 1-0, um jogo já depois dos Países Baixos terem perdido com a República Checa por 2-0. Mas antes disso, agradecer mais uma vez à Adega de Palmela por ser o nosso patrocinador do podcast, do Euroscout, e por estar sempre a acompanhar a ProScout. Hoje comigo terei dois excelentes convidados, como sempre, Rafael Silva, colaborador da ProScout. Rafael, tudo bem? Tudo bem, a resposta mais é não, bem. Não é? Agora o ideal para termos aqui era uma garrafinha da Adega de Palmela, não é? Para afogar aqui um bocadinho as mágoas, um bocadinho isto depois deste jogo, não é? Mas pronto, vamos falar de futebol. É difícil para mim, digo-te mesmo, é muito difícil para mim estar neste momento aqui a falar, tentar analisar o jogo, porque estou muito irritado mesmo. Mas é por isso que cá estamos e muito obrigado pelo convite mais uma vez, Rodrigo, e mais uma vez espero estar à altura da vossa qualidade, como sempre. Claro, claro, claro. É um prazer ter-te aqui, Rafael. Não é um dia fácil, claro, depois desta derrota, mas teremos que abordar estes jogos. O nosso outro convidado é o nosso primeiro convidado internacional. O Zach Lowy, ele que é americano, mas que irá falar em português. Um belo português, ele que recentemente até deu uma entrevista em português a Gustavo Assunção, um médio conhecido do nosso futebol. O Zach é também o criador e fundador da página Breaking the Lines, uma página de renome nos Estados Unidos e que aborda vários temas do futebol e tem muitos, muitos seguidores. Eles que também têm estado a acompanhar e bem este europeu e que têm sempre conteúdo muito interessante. Zach, tudo bem? É, tudo bem, mais ou menos. Eu acho que, bem, eu estou muito ansioso para fazer a minha primeira, o meu primeiro podcast em português. Sim, e estamos muito para falar sobre, claro, é um jogo que não teve o melhor resultado para ser muito feliz e muito... muito apaixonado, mas claro que devemos falar sobre isso, que o fim naturalmente da temporada de futebol português. Então sim, temos de falar sobre isso. Sim, espero que tudo corra bem. Vai correr sem dúvida muito bem. Temos muita coisa para falar hoje. Iremos começar, claro, pelo jogo entre os Países Baixos e a República Checa. Um resultado talvez surpreendente, mas que ao longo do jogo se foi percebendo que foi o pior jogo da equipa de Frank de Boer. Vimos a República Checa a entrar com uma marcação homem a homem em várias zonas do campo. A opção por Malen e deixar Weghorst no banco acabou por não resultar tanto como se queria, apesar de um início dos Países Baixos que até poderia ter dado algo mais ao jogo. Houve também a expulsão de Dalir no início da segunda parte, que condiciona claramente o resto do jogo. Rafael, vou começar por ti. Países Baixos, que fizeram uma fase de grupos em pleno, fizeram 9 pontos, estiveram acima das expectativas, talvez num grupo relativamente acessível, apesar de ter algumas boas equipas. Como é que viste este jogo, este primeiro jogo a eliminar, este primeiro grande teste e a abordagem inicial desta equipa de Frank de Boer ao jogo de hoje?
Bem, a verdade é que foi um bocadinho surpreendente ter o Mollen ali dentro de campo, obviamente. O Weghorst normalmente tinha jogado mais tempo do que o Mollen, mas o Mollen, na verdade, é que fez um grande jogo no último jogo da fase de grupos. E isso fez com que, obviamente, muita gente se levantasse e dissesse: bem, isto Mollen e Depay ali na frente vai ser uma brincadeira que nem é bom para a equipa que vier. Só que a verdade é que tivemos uma República Checa que me surpreendeu muito. Eu que vi alguns jogos da República Checa na fase de grupos, surpreendeu-me a forma como eles entraram. Entraram a pressionar muito alto a seleção holandesa, que demonstrou muitas dificuldades em se ir a jogar. Muitas dificuldades. E quando conseguisse ir a jogar, também pressionava muito bem o meio-campo, que era exatamente o que tu estavas a dizer. Estas marcações individuais que eles conseguiram fazer ali também no meio-campo, em que causou muitas dificuldades ali à seleção holandesa. Tanto é que, mais uma vez, uma das principais figuras da seleção holandesa foi o Dumfries, por várias questões, notou-se várias vezes fazer movimentos interiores, fazer movimentos exteriores, por dentro, por fora, muito bem. É um grande jogador, pá, sem dúvida nenhuma, é uma das grandes, vamos dizer, vai ser um dos grandes negócios que vai ser feito à custa deste europeu, porque acho que é, sem dúvida nenhuma, um grande jogador. Obviamente que tem ali alguns problemas técnicos que são apagados, entre aspas, pela sua presença física, mas tivemos aqui uma República Checa que, sem dar ida, o capitão, que se lesionou e que tinha uma pequena lesão, acho que não é nada de grave, mas tinha uma pequena lesão e não pôde jogar neste jogo, uma República Checa que me surpreendeu muito. Obviamente nunca nos podemos esquecer de uma coisa: 2 minutos ou 3 minutos antes da expulsão do De Ligt, o Mollen tem uma oportunidade isolado à frente do guarda-redes, em que tenta fazer mais uma finta e passar pelo guarda-redes, e falha. E a verdade é que o futebol é isto. Eu, por acaso, na altura, estava a ver o jogo com mais uma pessoa e disse exatamente isso. Disse: essas oportunidades não se podem falhar. E falhou-se essa oportunidade. O De Ligt, entretanto, é expulso e bem expulso. Eu sei que não comentamos a arbitragem, mas é fácil, é um lance de fácil análise. E depois tivemos uma República Checa que foi para cima e foi atacando, apesar de, mesmo assim, eu acho que no final do jogo a seleção holandesa até acabou com mais posse de bola. Mas tivemos uma República Checa muito bem, criou várias oportunidades e acho que o resultado é justo. Acho que no final do dia foi a equipa que acabou por criar mais ocasiões, leu muito bem a seleção holandesa e soube como evitar os pontos fortes da seleção holandesa. Apesar de ter passado ali algumas fases um bocadinho aflitivas, e principalmente muito por causa do Dumfries, que foi, sem dúvida nenhuma, para mim, o principal desequilibrador desta equipa holandesa, mas é um resultado perfeitamente justo. Depois de ver o jogo, é o que estavas a dizer, é um resultado surpreendente, mas depois de ver o jogo, acho que não é nada surpreendente. Sim, pareceu-me uma clara vitória no banco da República Checa perante o banco holandês. Esse destaque de Dumfries acho que também vem muito porque, faltando a referência de Weghorst na frente de ataque para as bolas longas, foi Dumfries quase sempre a aparecer nas costas e a fazer esses movimentos que tu falaste. E pareceu-me claramente que, faltando a tal referência física, tinha que ser a bola nas costas ou a bola no espaço para Dumfries, para sob a pressão da República Checa. E vou passar a bola também para o Zack. Frenkie de Jong foi o melhor jogador até aqui do europeu, talvez. Foi excelentes exibições. Hoje a República Checa soube anular Frenkie de Jong e parece que, anulando Frenkie de Jong, também anulou a seleção de Frank de Boer. Como é que viste este jogo? Bem, sim, uma das, seguramente, a maior surpresa que já vimos até hoje. Eu acho que a escolha que provocou muito, não sei, furor, mas talvez polêmica, foi a escolha de Daniel Malen em lugar de Wout Weghorst. Como sabemos, Malen tem feito um ótimo jogo frente ao Macedônia de Norte. Eu acho que é o melhor jogador do Weghorst, mas hoje eu acho que essa não sei, eu acho que não deu certo, porque como falou o Rafael, essas ocasiões não se podem falhar. E falhou, e por isso, bem, não só por isso, mas a República Checa pode
atacar, encontrar cheque pelo jeito de que de fazer como que De Ligt tivesse fosse expulsado, não? Então eu acho que foi bem, foi justo esse vermelho. Eu acho que até esse minuto, que eu acho que foi os 55, para mim De Ligt foi talvez o melhor jogador da Holanda. Eu acho que, bem, um dos melhores, é uma vergonha, porque esse vermelho condicionou a equipe, mas também tem de dar crédito a essa equipe de República Tcheca, não? Eu acho que fazer a marcação individual, como fizeram tão bom hoje, é uma coisa que não se vê muito em esse nível. Eu acho que é uma coisa mais que vemos mais talvez em jogos como de Sudamérica, talvez de onde uma equipe tem muita mais qualidade, mas fizeram um ótimo jogo. Tantos jogadores como Thomas Calas, o capitão do Bristol City, que para mim fez um jogaço em defesa. Também, claro, Thomas Holles. Eu estou a esquecer alguns nomes. Eu acho que... Como foi? Susek a pressionar Frankie de Jong também, não é? E Antonin Barak, o meio-campista de Hellas Verona, também fez um muito bom jogo. Mas sim, eu acho que não estou a dizer que Holanda tivesse ganho esse jogo se o Weghorst tivesse sido titular, mas eu acho que esse jogo foi mais... Eu acho que tinha encaixe o Weghorst nesse jogo, porque, como estava a falar Rafael, Dumfries é como um jogador que parece que está a voar toda a linha direita, não? Sempre encontra as costas dos defensores. É um lateral. Bem, não sei se devo dizer lateral, porque parece que está a cobrir toda essa ala direita. Eu acho que um jogador com as qualidades físicas de Weghorst poderia ter sido muito útil para ligar o ataque, mas também para chegar em áreas de finalização. Sim, é uma grande desilusão para uma equipe que estava a ser um dos melhores na fase de grupos. Eu acho que tem de ser o fim desse ciclo de Frank de Boer, não? Sim, Frank de Boer que continua sem ter muito sucesso, ele que passou aqui pelos Estados Unidos e pela MLS e também não teve muito sucesso em Atlanta, no seu último trabalho como treinador. Na seleção parecia encontrar ali algum espaço, mas volta mais uma vez a quebrar, e eu admito que acho que volta mais uma vez a não conseguir ter impacto no jogo, mesmo tendo uma equipa muito superior. E não tem sido uma carreira fácil como treinador. Ele foi um belo jogador da seleção holandesa e de vários clubes europeus. Rafael, assim, para antevermos um pouco aquilo que vai ser agora esta República Checa, que chega à próxima fase, aos quartos de final, onde vai defrontar a Dinamarca, e que se calhar com alguma sorte no sorteio, sabendo que a Dinamarca é uma seleção muito forte e que sei que também és fã, como é que podem sonhar estes homens da República Checa, estando nos quartos de final, haverá limites para o tal sonho, ou será difícil?
Eu acho que os limites deixam de existir a partir do momento em que entras nesta fase dos quartos de final. E eu ouço muitas vezes alguns jogadores e alguns treinadores que dizem que quando, neste caso falando da Liga dos Campeões, quando se chega aos quartos de final da Liga dos Campeões tudo pode acontecer. Eu acho que é um bocadinho isso. É um confronto, acho que vai ser um bom confronto. A Dinamarca tem sido, tem sido uma surpresa, mas quem conhece o trabalho está a ser feito há muito tempo na Dinamarca, mesmo em termos dos clubes, o trabalho que tem sido feito a nível de scouting, o trabalho que tem sido feito a nível de análise, procurar evoluir o futebol de forma sustentada, desde os escalões de formação até à seleção A. Só alguém que anda mais distraído, alguém que não anda atento ao fenómeno que é o futebol, é que não percebe que esta Dinamarca está a construir uma seleção, e se calhar não é uma seleção para agora, mas é uma seleção para daqui a 4 anos estar outra vez e se calhar mais próxima de vencer um europeu. Mas eu acho que, sinceramente, obviamente, o favoritismo, na minha opinião, vai para o lado da Dinamarca, por várias razões. Primeiro, motivacional, que eu acho que a Dinamarca tem um fator motivacional adicional, que é um mau fator, infelizmente, para um jogador, mas a verdade é que eu acho que foi algo que, quando eles passaram a fase de grupos, fez com que eles crescessem. Ou seja, até lá, acho que aquilo tanto podia para um lado como podia para o outro, mas acho que a partir do momento em que sentiram que passaram a fase de grupos, sentiram que conseguiam avançar. Agora, a República Checa, depois de ter lido tão bem a equipa dos Países Baixos, vai querer entrar muito bem contra uma equipa da Dinamarca, mas é uma equipa... Lá está, estávamos a falar do Frank de Boer, o treinador da Dinamarca já provou que sabe ler o jogo e sabe, ainda ontem vimos isso, e sabe dar aquilo à seleção, aquilo que a seleção precisa para ganhar o jogo. Ontem meteu mais um jogador no meio-campo. E provavelmente terá que fazer uma coisa semelhante agora contra a República Checa, porque vê-se claramente que pode haver ali logo uma superioridade ali no meio-campo, de 3 jogadores da República Checa para 2 da Dinamarca, apesar de ser 2 monstros, 2 jogadores que eu gosto muito, tanto o Delaney como o Højbjerg. O Højbjerg para mim é dos jogadores que eu mais gosto, mas efetivamente a Dinamarca tem que ser vista como favorita neste jogo. Eu, por acaso, não sei se tu sabes onde é que é o jogo. É em Baku, e acho que isto também tem impacto na viagem. Isto tem todo o impacto. República Checa agora. Sem dúvida. Para Baku, que é uma viagem longa, com menos um dia de descanso, pode ter algum impacto também na recuperação. Isso é algo que eu acho que pode ter impacto agora, que é que são os dias de recuperação, as seleções jogarem com isto e as viagens que ainda têm que fazer. Por acaso, não sabia que ainda havia jogos em Baku, mas havendo, realmente ainda é uma viagem grande. Sim, é o último jogo em Baku desta competição. É mesmo assim, ainda há um jogo em São Petersburgo, que vai ser vai ser do vencedor de França, Suíça e Croácia, Espanha. Também é uma viagem bastante longa, portanto o calendário da UEFA continua a não ajudar muito. Mas eu acho que, para terminar, Zeke, vimos alguns destaques individuais nesta seleção holandesa. Frenkie de Jong, De Ligt, Wijnaldum, Daley Blind, estiveram todos muito bem. Sabendo que Daley Blind é um pouco mais velho, há futuro para esta seleção holandesa? O futuro está garantido? O futuro está garantido? Sim, eu acho que... A primeira coisa que pode garantir o futuro é garantir quem vai ser esse treinador. Porque, bem, eu acho que Ronald Koeman fez muito bom em escapar da vergonha de não ter avançado ao Mundial, né? Eu acho que se ele tivesse continuado... não sei, eu acho que teria feito um muito melhor Eurocopa que tem feito, mas esse é o passado. Eu agora vai ter de passar a outro treinador. Tem muitas opções, claro. Eu acho que não sei quais são os treinadores holandeses que não têm emprego em clubes. Eu acho que
Peter Bosz já tem emprego, Erik ten Hag, muitos treinadores que vão ser difíceis para tirar dos clubes, mas eu acho que é claro que não se pode continuar, mas olhando só para o nível do talento individual, claro que tem um abanico de opções. Eu acho que tem de virar a página de muitos jogadores velhos, como eu diria 15 Promes, talvez não diria Daley Blind, porque eu acho que já tem ainda tem um desempenho para fazer. Eu acho que vai para o banco depois da volta do Virgil van Dijk da sua lesão, mas eu acho que bem, Promise, eu acho que vai ter de ser substituído por outro jogador. Se calhar Patrick Van Aanholt, não sei, eu acho que não foi um dos melhores destaques nessa equipe holandesa. Eu acho que um jogador com potencial como Owen Wijnaldum do AS Alkmaar facilmente poderia ter pode ser aposta na nova geração. Sim, é uma grande desilusão. Apesar do vermelho, tem muita qualidade, tiveram qualidade para combater e para vencer, mas não deu certo. Agora vai ter de buscar novo treinador. É só para acrescentar a opinião do Rafael, eu acho que, falando sobre o Kasper Hjulmand, eu acho que, se calhar, os dois melhores técnicos dos Eros e dos Eros Sub-20 têm sido do Dinamarca, do Kasper Hjulmand e do Albert Capellas, que recordemos, está a voltar para a La Masia do Barcelona agora. O Hjulmand fez muito bom em mudar o sistema de três centrais para uma mistura de um Los Angeles, mas também de um 4-3-3, em colocar o Christensen de um meio-campista defensiva. Eu acho que eles têm muito futuro também, só por causa das suas bons escolhas, nos treinadores. Sim, há tanto como treinadores, como também há muitos jovens jogadores com muito potencial, e a Liga Holandesa é sempre das que tem mais talento a aparecer e que aposta realmente nesses jovens. Não há nada a apontar sobre isso. Portanto, o futuro holandês terá sempre qualidade individual, e já vemos nomes mesmo neste europeu. Vimos Gravenberch a aparecer, vimos o próprio Malen a ter mais minutos, e iremos sem dúvida ver mais jogadores que também saíram no banco a afirmar-se nesta seleção. Acho que é então a altura de passarmos para aquilo que nenhum de nós, ou pelo menos eu e o Rafael, não queremos tanto falar, que é o jogo de Portugal. Derrota, como eu já disse, por 1-0 com a Bélgica. Um belo gol de Thorgan Hazard, que irá criar a discussão se Rui Patrício poderia ou não fazer mais. Um lance difícil, um efeito tremendo na bola que engana o guarda-redes português, numa das poucas ocasiões reais desta Bélgica contra Portugal, que sofreu quase o antídoto Fernando Santos contra si mesmo. Foi uma exibição muito, muito quase matreira da Bélgica, que não mostrou muito ímpeto ofensivo, apesar de um bom início, e nos primeiros 15 minutos a posse de bola, eu diria que esteve ali à volta dos 80% para a Bélgica. Foi uma entrada muito forte, apesar de sem criar perigo, dominou a posse de bola. Portugal estava a tentar acertar ali as marcações no meio-campo, porque 3 contra 4 jogadores da Bélgica tinha que acertar. Fernando Santos apostou também em Palhinha e João Moutinho mais uma vez. Acho que Dalot entrou por lesão de Semedo, mas Palhinha no meio-campo, João Moutinho também a par de Renato, formaram ali o meio-campo português. E não creio que as alterações tenham tido um impacto nem positivo nem negativo
na equipa. Acho que a equipa esteve organizada. O 4-3-3 ajuda a ser ligeiramente mais organizado e as individualidades desse 4-3-3 também ajudaram. A questão foi, a partir do momento em que Portugal sofre o golo, durante 35, quase 40 minutos, houve muita dificuldade para criar oportunidades de forma regular, de forma consistente, contra uma seleção que fez aquilo, como eu já disse, que Portugal gosta mais de fazer, que é marcar um golo, recuar e depois apostar no contra-ataque. Rafael, sei que não é fácil, o que é que Portugal poderia ter feito mais? Bem, temos quanto tempo? Não, o que é que eu acho? Primeira coisa, acho que as duas seleções acabaram por se encaixar muito numa fase inicial do jogo. Eu continuo a achar que Portugal tem um problema grande e que eu vejo poucas pessoas a falar, que é Portugal pressiona muito pouco os médios adversários, e eu sinto que os médios adversários têm muita liberdade para jogar. E isso não tem a ver com a superioridade numérica que a Bélgica por acaso conseguiu criar, porque a Bélgica, a verdade é que se olharmos, a Bélgica tem dois médios e um dos avançados normalmente recuava, neste caso era o De Bruyne, que vinha muito entre linhas, e muitas vezes o Lukaku ou o Hazard também vinha, normalmente o Lukaku ficava e o Hazard também vinha entre linhas, e daí criava muitas vezes aquela linha de quatro, ou um dos alas vinha dentro e criava ali situações de superioridade. Mas eu acho que o problema não foi, eu acho que o problema não era a superioridade em si, foi efetivamente essa pouca pressão que Portugal faz ao portador da bola. E não é a primeira vez, e aliás, eu vejo várias equipas com esse problema durante este europeu. Eu vejo muita gente a culpar, muitas vezes, a forma como os centrais têm dificuldade em controlar a profundidade, mas ninguém fala no ataque que não há, muitas vezes, ao portador da bola, e a bola estar descoberta permite automaticamente a jogadores com boa capacidade de passe de colocar bolas nas costas da defesa adversária. Não foi este o caso, não aconteceu isso. Aqui, o que é que eu acho? Portugal entrou... Eu acho que as equipas entraram muito encaixadas no jogo. Acho que Palhinha entrou bem, mas não entrou muito bem, é normal, era o primeiro jogo que fazia a titular, contra uma seleção da Bélgica, nos oitavos de final do Campeonato da Europa, tudo isto pesa e esqueçamos que não. Quem achar que não é porque nunca teve efetivamente numa situação destas, porque efetivamente faz diferença. E o Palhinha, a verdade é que me pareceu sempre ali um bocadinho perdido no meio campo da seleção. A verdade é que a Bélgica também pouco fez. E a verdade é esta. Nós podemos criticar o João Fernando Santos, e acho que temos razões para criticar muitas vezes o Fernando Santos. Eu também não sou a favor daquelas pessoas que acham que não se deve criticar de todo o Fernando Santos. Não. Há críticas a fazer a Fernando Santos. A seleção tem que jogar mais para as individualidades que tem, sem dúvida nenhuma. Ter João Félix no banco, ter Bruno Fernandes no banco. Temos que arranjar formas. Não estou a dizer que o Bruno Fernandes está a fazer um mau europeu até este jogo. Ou seja, o Bruno Fernandes não esteve bem durante o europeu e não jogou, e começou a titular e não jogava por causa disso. Isso é óbvio. O que é que eu acho? Que a seleção podia ter feito melhor. Acho que aproveitou pouco o espaço nas costas dos médios. Acho que Ronaldo, e foi uma coisa que se viu durante este europeu, acho que Ronaldo vinha muito entre linhas. E eu acho que não é essa que tem que ser a função de Ronaldo. Ronaldo de costas para a baliza consegue jogar, mas não tem a mesma qualidade. O Ronaldo tem que jogar de frente para o jogo. E para mim, quem devia fazer esses movimentos muitas vezes era o Bernardo ou o Jota. Bernardo Silva fez um mau jogo, a verdade é esta. Tivemos muitas dificuldades em conseguir esse espaço, e não conseguindo esse espaço, demos muitas vezes iniciativa à Bélgica. E a Bélgica, com a iniciativa, era uma seleção que também tentava jogar por dentro. Portugal, apesar de pressionar mal, chegava tarde, mas ainda conseguia pressionar muito os médios, condicionando um bocadinho, obrigando a Bélgica a jogar muito por fora. E a verdade é que aquele movimento do Thorgan Hazard já se tinha visto duas ou três vezes que era aquilo que ele ia fazer. Ele ia puxar para dentro, ou ia procurar o passe no lado contrário, ou ia procurar o remate. Procurou o remate. Eu acho que o Rui Patrício podia ter feito melhor, mas não é um lance fácil, e nem sei se ele vê a bola partir, sinceramente. E, portanto, ele está a fazer um movimento para o lado contrário, porque acho, para fechar aquele espaço, e a bola entra no outro lado. Outra coisa que eu acho que nós podíamos ter feito mais e não fizemos, ofensivamente. Eu acho que aproveitámos muito pouco o lado esquerdo da Bélgica. Era claramente o lado mais fraco da Bélgica, ou mais... Agora está a faltar a palavra, mas é mais fraco da Bélgica. Acho que era um lado que nós podíamos ter aproveitado. Nós
atacámos muito pelo nosso corredor esquerdo e depois havia espaço do lado contrário, os médios a pedir a bola do lado contrário e não conseguimos pôr aquela bola, não conseguimos pôr aquela bola e isso também dificultou muito. Dalot muitas vezes baixo para evitar, lá está, como o Rafael Guerreiro estava alto, conseguimos atrair ao lado, do lado contrário tinha que ficar o Dalot e ficámos com aquela linha de três e não havia ninguém na largura, muitas vezes. E eu acho que foi um bocadinho por aí, porque nós percebemos que quando conseguimos ali no lado esquerdo criar algumas dinâmicas de alguma velocidade, o Thorgan Hazard é muito ofensivo, o Vertonghen defensivamente não é um central muito rápido, e tivemos essa dificuldade de criar essas dinâmicas para criar ali superioridade no lado esquerdo da Bélgica. É um bocadinho isto, acho que foi um bocadinho isto o jogo. Grande jogo de Renato Sanches, mais uma vez. Acho que é o jogador da seleção que sai com melhor imagem deste europeu. Grande jogador. Quem diz que o Renato Sanches não sabe decidir ou que não sabe, ele hoje mostrou novamente que as pessoas estão erradas. Ele soube decidir, soube meter, passar para quem devia no momento certo, recuperar a bola, perdia, recuperava. Outro jogador que também se sacou foi o Pepe no fim do jogo, vinha fazer recuperações ao meio-campo e ia lá para a frente para o ataque. Grande jogo. Mas eu acho que foi um bocadinho isto. A Bélgica, depois de a Bélgica na segunda parte não baixou completamente e Portugal também criou mais oportunidades por causa disso. A Bélgica baixou muito. Vimos outra vez João Félix ali a criar algumas dinâmicas interessantes. Lá está, é um jogador com capacidade para criar ali algumas dinâmicas interessantes. É pena não ter visto mais João Félix. Lá está, Jota não esteve sempre bem e por isso era importante haver ali um João Félix a entrar ou a ser titular muitas vezes e um Jota a entrar para criar a surpresa no adversário. Pá, eu acho que é um bocadinho por aqui. Foi bonito. Há uma coisa boa, vimos no final do jogo, vimos Bruno Fernandes, que é o que as pessoas todas queriam. Bruno Fernandes, João Félix e Cristiano Ronaldo em campo. Portanto, o jogo acabou assim, epá, mas eu acho que é um bocadinho isto. Acho que é difícil. Mas depois, lá está, Portugal também criou oportunidades para ganhar este jogo. Isto também temos que dizer, Portugal manda uma bola oposta, tem uma finalização na primeira parte do Diogo Jota muito perigosa, tem uma na segunda parte de cabeça do Ruben Dias, tinha condições para sair deste jogo vencedor, ou pelo menos empatar para ir a prolongamento, que era o que eu andava a rezar aqui em casa para que isso acontecesse. Sem dúvida, e ainda há mais outra de Diogo Jota na segunda parte também, logo no início, que passa um pouco por cima. E é como tu disseste, há Cristiano Ronaldo, há Diogo Jota, há Bruno Fernandes, há Bernardo Silva, há João Félix, há Renato Sanches. Zach, muita qualidade individual, nem todos estiveram ao melhor nível. O problema de Portugal foi mais individual, foi mais coletivo? Eu acho que foi ambos, porque temos de considerar o lado tático, porque eu acho que, para mim, tem de ser o último jogo de Fernando Santos em frente da seleção. Eu sei que vamos falar sobre... O Zac quer despedir os treinadores todos. Claro, vamos falar mais sobre isso. Mas eu acho que também os jogadores têm de ser responsáveis pela essa derrota, pela essa eliminação. Eu acho que, como falou o Rafael, para mim, o único jogador que, não sei, com a sua cabeça em cima, eu acho que é o Renato Sanches. Eu acho que talvez, apesar dos gols do Cristiano, eu acho que é o único jogador que utilizou essa Eurocopa para subir o seu valor como jogador. Não só no mercado de transferências, mas também do seu valor da seleção. Falando um pouco sobre esse jogo, porque eu acho que, como falou o Rafael, uma
das coisas que mais surpreendeu foi as dificuldades que tiveram o Portugal em criar perigo ao lado esquerdo do Bélgica, que eu acho que foi defensivo mais fraco, olhando sobre como Thorgan Hazard, que é mais um extremo que um lateral, sobre Nancy Vertonghen. Eu acho que, para mim, a escolha do Diogo Dalot sobre o Nelson Semedo, eu pensava que íamos ver mais subidas à banda do Dalot para combinar e ligar o ataque com o Bernardo, mas não deu certo. Eu acho que nem sequer tentaram, porque o Bernardo esteve muito aislado. Eu acho que o Bernardo é um jogador que rende muito melhor como um centrocampista atacante, que pode ligar o ataque, que pode combinar como vemos no City com João Cancelo. Eu acho que como um puro esquerdo, como um puro extremo, não tem condições para criar muito perigo. Não é esse jogador como um Mbappé ou um Pedro Neto, não sei. Não tem muitas condições para fazer isso. Eu acho que por causa disso, por causa de não construir um sistema que sabe gerar os melhores resultados do Bernardo e Bruno também, fez muito, muito, muito dano a essa seleção. Eu pensava que ia ser que a escolha do Dalot ia dar muitos frutos para a sua geração de oportunidades no lado direito, mas não sei, pensava que parecia que o Fernando Santos falou como o Dalot e falou para ele que não subir e atuar como um terceiro central, não sei. Foi algo bastante esquisito, não? Eu acho que, bem, como já falei, o Renato esteve bem acima dos outros. João Palhinha, para mim, eu tirava ele no entretempo, porque eu pensava que ia ser expulsado, mas na verdade não fez um mau jogo. Eu acho que muitas pessoas que não lhe conheceram estavam a falar como se ele foi um peixe fora de água, não? Mas na verdade eu acho que não foi um dos piores jogadores de Portugal. Eu acho que foi e também não foi muito pior, nem, eu acho que esteve ao mesmo nível, se calhar melhor que o William ou o Danilo neste europeu. Então, olhando para o futuro, para mim tem muito potencial para se consagrar nessa posição. Eu acho que, bem, Nos últimos minutos, porque para mim o Portugal foi a melhor equipe na segunda metade, claro que a Bélgica não teve problemas em ceder a posse deixar que os portugueses tiveram muita mais bola e depois contra-atacar, mas parecia que eles estavam vazias de ideias. Parecia uma coletiva de jogadores muito talentosos e não uma equipe com ideias coletivas. Não vimos um drible de Jota, um passe para
as costas dos defensores bélgicos, do Bruno. Parecia como um show onde todos os jogadores tentaram fazer alguma coisa de seu natural, de seu talento natural. Não parecia que eles tiveram muitas ideias para desmontar essa oposição. Então, eu estou muito desiludido com essa derrota. Se calhar não tão triste como vocês, mas é um pouco engraçado porque depois da derrota contra a Alemanha, muitas pessoas entraram as minhas mensagens direitas, estavam falando comigo como se tivesse morto o meu avô, porque eu quis falar, eu não sou português, eu não, eu sinto que, bem, eu estava, não estava a torcer para eles, porque eu gosto de torcer pelos pelas equipes mais inferiores, não? Como a República Tcheca, como a Dinamarca, italiano-americano. Então, se eles jogassem contra eles, provavelmente eu torceria para a Itália, mas eu estou bem desiludido, porque tenho seguido muitos desses jogadores essa temporada. Eu acho que tem muito mais potencial que ser eliminados na ronda de 16, não? Sim. É claramente uma desilusão para todos nós e Rafael, vimos muitos dados agora no final do jogo em relação às últimas três competições não europeias, competições internacionais portuguesas com Fernando Santos. A verdade é que em 15 jogos Portugal venceu nos 90 minutos apenas 3. E sabendo da qualidade individual que existe, que não fica atrás de quase ninguém no mundo inteiro, e tenho poucas dúvidas disso. Sabendo que estes jogadores, se calhar não estão nas funções que poderiam render mais, como é que é o futuro da seleção portuguesa, como é que é o futuro de Fernando Santos daqui para a frente? Eu, sinceramente, não acredito que haja uma saída. Fala-se muito disso, eu não acredito que isso vá acontecer. Se for para continuar, o que é que tem que mudar? E se não for para continuar, o que é que achas que pode ser o futuro da nossa seleção, sabendo que não há assim tantos treinadores neste momento que eu veja que poderiam assumir? É sempre um exercício difícil, mas assumir assim de cara, se calhar Leonardo Jardim, é um nome assim que me vem à cabeça de perfil, mas acho difícil haver assim muitos treinadores a assumirem de caras esta seleção. Não é fácil. Primeiro, deixa-me dizer uma coisa, que gerir uma seleção, ainda mais uma seleção que tem Cristiano Ronaldo como jogador, não é fácil. Gerir, claro, uma seleção não é só meter 11 jogadores dentro de campo, e por muito que taticamente se tente trabalhar, primeiro temos que falar do tempo que os treinadores de seleção têm para trabalhar uma ideia de jogo. Mesmo assim, muitos deles, e vimos durante este europeu, arriscaram. E a maior parte, acho que a maior parte das equipas, acho que posso-me arriscar a dizer isto, estão a jogar todas com linha de 5. E não sei se estes treinadores todos, anteriormente, eu não acompanhava estas seleções todas, não sei se jogavam todas desta forma. E acredito que muitas não jogassem e que entraram neste europeu a jogar, porque efetivamente é um sistema que pá, tem os seus prós e os seus contras, mas tem sido um sistema que tem estado muito na moda. Eu acho que acho que na fase de grupos foram quase 13 equipas, se não me engano. Pronto. Portanto, quase metade das equipas. Portanto, basicamente, não é a maioria, mas quase metade das equipas a usar linhas de 5 e a jogar com sistemas com 3 centrais ou 3 defesas, ou como queiram chamar. Mas falando aqui um bocadinho do Fernando Santos e da seleção, obviamente que todos nós, e o Zac acabou por dizer aquilo que eu acho que todos os portugueses acabam por pensar, é uma desilusão. A seleção hoje em dia tem jogadores, e olhando da baliza até o ataque, pá, a maior parte dos jogadores, temos o Danilo que joga no PSG, o Rui Patrício joga no Wolves, mas temos o Cancelo que não, infelizmente não pode dar o contributo, mas não, pá, eu não sou das pessoas que eu acho que o Nelson de Semedo não fez um mau campeonato da Europa. Eu acho que hoje poderia ter dado outras coisas, se calhar que o Dalot não deu,
que todos nós estávamos à espera que o Dalot desse, porque o Dalot tem essas características, mas não aconteceu da forma como a equipa estava montada. Mas sim, mas eu acho que Fernando Santos desiludiu-me, e confesso, desiludiu-me aqui em alguns jogos. Hoje desiludiu-me novamente, porque não consegui ler aquilo que era necessário para criar ali problemas à Bélgica no seu lado esquerdo, ou se calhar leu e não foi dado isso, não sei. Lá está, aquelas coisas que nunca sabemos. Contra a Alemanha, levámos 3 golos da mesma forma. Pá, não é admissível que isso possa acontecer a este nível. Uma das características principais para mim que um treinador tem que ter é saber ler o jogo e naquele momento tomar as decisões certas. Às vezes mais do que dar um bom treino, às vezes a melhor coisa que há é um treinador ler o jogo e saber ler o jogo, que eu acho que ele não conseguiu isso. Concordo com o que tu disseste, não acho que ele vá sair e acho que muito poucos treinadores vão sair agora, sinceramente. Porque a verdade é que temos o Campeonato do Mundo para o ano, não é? E então vai haver muito pouco tempo para as seleções andarem aqui a trabalhar outros treinadores. E, portanto, eu duvido muito que o Fernando Santos saia. Acho que o Fernando Santos, depois do Mundial, sairá. Sinceramente, já achava isso anteriormente, agora ainda acho mais. E depois acho que tínhamos que fazer mais, obrigatoriamente. Ofensivamente, tínhamos que fazer mais. Não podemos ser só uma seleção a trabalhar na expectativa. Tínhamos um grupo muito difícil, é um facto, mas provou-se que em alguns momentos conseguimos e tínhamos qualidade efetiva para dar mais a esta seleção e para esta seleção dar mais. Temos qualidade tanto defensiva como ofensiva, temos muita qualidade. E portanto, o que eu acho? Acho que vai haver agora aqui um trabalho de perceber quem é que continua e quem é que não continua, mas eu acho que provavelmente não haverá grandes mudanças. Temos alguns dos internacionais sub-21 que são uma possibilidade para entrar, mas a verdade é que muitos deles também não têm muitos jogos nas equipas onde jogam e, portanto, também não sei até que ponto é que haverá aqui grandes mudanças. Acho difícil daqui a 14, 15 meses haver assim tantos dessa geração a entrar de caras, a não ser que haja uma explosão de se calhar Rafael Leão ou um dos centrais que esteja em grande forma e que possa substituir um... Se caso Pep não esteja em condições, mas acho difícil haver assim tantos. Se calhar Dalot está neste e se calhar nem vai estar daqui a um ano, sabendo que tem mais um ano. Basta tu pensares que se calhar os piores jogadores, os jogadores que tiveram pior neste europeu de sub-21 foram os centrais e não tiveram bem, infelizmente não tiveram bem. E a verdade é que, se tu olhares para a seleção, a zona onde se calhar precisas de maior renovação, não é que precises neste momento de renovação, mas a verdade é que o Pep continua a ser dos melhores jogadores da seleção, isso ninguém tenha dúvidas. Acho que vai fazer o próximo Mundial facilmente, porque provavelmente vai jogar no Porto, só se tiver alguma lesão, algum problema físico grave e que não consiga. Mas depois, a seguir, parece que o próprio Fernando Santos... Só mesmo Nuno Mendes, que já esteve neste europeu, apesar de não jogar, só mesmo Nuno Mendes é que eu vejo assim de caras. Exatamente. Mesmo, e pode nem entrar, mas assim, entrar no 11 inicial é o jogador que eu mais vejo. E depois veremos, porque Félix é sub-21, não é? Félix é sub-21, Pote foi sub-21, não acho que será titular, mas poderá entrar mais nas contas da equipe, ele que não jogou nenhum minuto. Portanto, acho que a renovação já está dentro do grupo e não tanto vindo de fora. Eu acho que... A renovação que deveria haver era tática, mas eu acho que é difícil da parte do Fernando Santos. E, aliás, até acho que Portugal devia ter, mais do que mudar muito, era ter outras coisas trabalhadas, outras dinâmicas. Vemos Portugal constantemente a jogar num 4-3-3, sem qualquer tipo de alterações, enquanto há em alguns momentos, se calhar, exige ali algumas alterações, mesmo no jogo de hoje. Portugal acaba por estar quase sempre a jogar em 4-3-3, obviamente na parte final já era muito coração e muita vontade, mas Portugal acaba por não ter aqui muitas dinâmicas, mesmo no jogo com a Alemanha viu-se que se calhar fazia sentido ali uma linha de 5, pelo menos para conter ali o lado esquerdo da Alemanha, e não se conseguiu. Essas dinâmicas eu acho que se deviam trabalhar, mas pronto, mas é a tal história, é difícil, é muito difícil estar aqui. Eu não sei o que é trabalhado, o que é falado, mas lá está, eu acho que falta aqui algum dinamismo e seleção, e isso ninguém tenha dúvidas. Temos qualidade para fazer mais, isso temos sem dúvida nenhuma. Só uma pergunta quase provocatória ainda contigo, Rafael. Sabendo que não há esse tempo para trabalhar
nas seleções, que não há, isso é um facto. A escolha do 11 e de se calhar dos melhores jogadores em termos individuais não pode ganhar assim maior peso, apesar de ser algo quase contraditório no, nas análises que temos visto e que parece que se terá que jogar ligeiramente mais pelo seguro. Mas eu, por exemplo, olho para João Moutinho, eu sou fã de João Moutinho, de zero a apontar, mas se calhar Bernardo, numa posição semelhante como faz no City, poderia dar essa criatividade no último terço que não tem existido e abrir portas a alguém no corredor que consiga depois também dar mais no último terço. E assim juntamos se calhar mais um elemento que não teríamos. Isto só sou eu a supor, mas a qualidade individual não pode trazer o que não dá para trabalhar coletivamente? Pode, sem dúvida nenhuma. E a Bélgica é um grande exemplo disso. A Bélgica hoje, ainda ontem estava na live do Record a falar sobre isso, que era, se jogar com o 11 que a Bélgica jogou hoje, é se calhar o melhor 11 que a Bélgica tem. É o 11, e podíamos dizer, o De Bruyne ali naquela zona, aliás, o Tielemans e o Witzel naquela zona, e que são também muitos jogadores para a frente, apesar do Witzel ser ali um bocadinho mais cerebral e conseguir estar ali a fazer mais, mas muitas vezes está ali sozinho na fase, é uma seleção muito para olhar para a frente, sem dúvida nenhuma. E colocou o Eden Hazard, o Lukaku, depois ainda meteu o Carrasco, que tinha no banco. Portanto, a verdade é, a seleção belga não é melhor que a portuguesa individualmente, não é. E Portugal tem mais qualidade. E isso que tu estavas a dizer, eu acho que é um excelente ponto, que é, provavelmente sim. A resposta é, provavelmente sim. Provavelmente as individualidades, se os melhores jogadores estivessem em campo, provavelmente conseguíamos ganhar mais. O problema é que o selecionador continua a pensar sempre na parte de pá, vamos tentar evitar sofrer golos. E eu percebo isso, mas a verdade é que não é estar sempre a defender 90 minutos que te faz sofrer menos golos. Teres mais bola também te faz sofrer menos golos. Obrigares o adversário a ter menos bola também te faz sofrer menos golos. E vou-te ser sincero, das coisas que a mim me faz mais confusão, efetivamente no sistema de Fernando Santos, que eu até certo ponto eu concordo que a organização defensiva, que se tu não sofreres gols, estás mais perto de ganhar o jogo do que se sofreres, muito sinceramente, é a minha opinião. Mas acho que Portugal, muitas vezes, a pressão que faz, a forma como pressiona, não é a melhor. E isso faz com que também... convida as equipas a ganhar algumas oportunidades. E ganhar a confiança. Até o gol da Bélgica, acho que foi isso. E é o que temos mais a apontar, foi claramente passivos, à espera de que a Bélgica errasse e não tanto a assumir. Não é? É exatamente isso. E a Bélgica acabou, mas atenção, a Bélgica hoje também acabou por fazer um bocadinho o mesmo. A questão é que a primeira a errar foi Portugal, claro. Mais uma vez. Mas pronto, é o que é. No jogo de ver quem não sofre primeiro, quem acaba por marcar nesse jogo, depois ganha uma superioridade tremenda. E vamos terminar agora sobre este jogo, mas Zac, temos que falar da Bélgica um pouco, apesar de não queremos tanto. Bélgica e Itália na próxima ronda, nos quartos de final. Nenhuma equipa inspirou muito e surpreendeu pela positiva nesta fase eliminar, mas estão ambas nos quartos de final. O que é que se pode esperar deste grande jogo que vai ser em Munique? Entre Itália e Bélgica. Sim, vai ser um jogo que facilmente poderia ter sido um final, né? No Wembley. Eu acho que ambas seleções, pois até hoje, os únicos que têm ganho todos os jogos. Eu acho que sobre taticamente pode que haja mudanças no 11 da Itália, porque, bem, eu acho que tem ambas, todos os atacantes da Itália têm tido um jogo fraco ontem. Não surpreendia que, para mim, que o Federico Chiesa entrasse no ataque, seja o lado esquerdo, o lado direito. Eu acho que talvez o Manuel Locatelli, até o Alessandro Florenzi, ambos podem ter
espaço nesse jogo, mas eu acho que vai ser um jogo onde os bélgicos cedem, a iniciativa cedem, a pose para os italianos, se calhar tentam atacar contra e fazer com que o alvo não de da dos de ter defensores velhos e lentos como Vertonghen, como Alderweireld, faz com que isso seja uma debilidade para eles. Então, eu acho que vai ser um jogo muito interessante. Mas, não, para falar, para acrescentar sobre o lado do Portugal, porque concordo com Rafael, eu acho que não vai, que o Fernando Santos não vai depois, não vai embora depois deste europeu, porque não tem muito, muito espaço, muito tempo entre este e o Mundial, né? Então, talvez pode agradecer o fato de que este europeu tem sido atrasado pelo este ano. Então, eu acho que, na verdade, eu acho que não vamos ver muitas mudanças nos jogadores também, só porque só tem um ano. E pode ser que muitos jogadores como Cristiano, como Pep, aposentem depois deste Mundial. Mas, na verdade, eu não sei se continuar com o Fernando Santos, não sei se isso acerca o Portugal para ganhar o Mundial, que tem de ser o objetivo, não? Porque tem muita qualidade, tem qualidade para fazer isso. Não sei. Ainda é preciso qualificar, no caso de Portugal. Ainda é preciso, ainda falta muita qualificação e não se sabe como é que as coisas serão, sabendo que Portugal é claramente claro. Favorito a qualificar. Claro. Sim, mas o Zac diz aqui uma coisa e é verdade, Portugal, com a qualidade que tem, e batendo um bocadinho aquilo que estavas a dizer, tem que ser favorito nas competições que entra neste momento. Até porque um Mundial nesta altura, e olhando para as equipas da Ásia... É pouco mais do que as equipas europeias, sim. Olhando para as equipas dos outros continentes, e sem qualquer desrespeito, não vejo nem sequer o Brasil, que tem Neymar e muitas outras individualidades, não vejo nenhuma equipa da América do Sul melhor do que as 8 melhores europeias, se calhar. Sim. Sem dúvida, sem dúvida. Sim. E como estávamos a ver que essa geração de Bélgica, muitos estavam a dizer que este europeu é o... Não, é o último baile, a última dança, a última dança, como o documentário de Michael Jordan do Netflix. Mas, na verdade, em Portugal, eu acho que é muito diferente, porque estamos a ver muitos jogadores como Nuno Mendes, como Rubem Dias, como João Félix, que tem muita qualidade, que ainda são muitos, muito jovens. Mas temos de recordar que, se calhar, o melhor central de todos os tempos da seleção portuguesa e do melhor jogador, se calhar o melhor jogador, o melhor marcador, ambos estão acercando esse ponto de não voltar, não? Ambos pode que ser o último torneio de ambos neste no Mundial do ano que vem. Então, é muito diferente, é um bocadinho diferente, porque estamos a ver muitos mais jogadores jovens que estão a explodir na elite da Europa. Eu acho que diferente como a Bélgica, mas temos de lembrar que isto pode ser a nossa última chance, a nossa última oportunidade em muito tempo,
para ganhar isso, porque sem Pep, sem Cristiano, sem talvez Rui Patrício, não sei, pode ser muito difícil ganhar um Mundial. Então, eu acho que pode que provavelmente vá seguir com o Fernando Santos, mas porque eu acho que sobretudo pelo receio de só ter um ano e alguns meses antes do Mundial, mas eu espero que os que estão que têm esses empregos que estão ao mando da Federação Portuguesa, eu espero que eles falem com o Fernando sobre o que precisa mudar, e se calhar eles devem separar os caminhos depois de um tempo tão cheio de êxito, não? Sim, é de facto algo que teremos que ver, né? Tenho a certeza que nos próximos dias se saberá caso Fernando Santos saísse. Não, continuo a não acreditar muito nisso. E agora permite-me passar para as nossas escolhas finais. Já vamos aqui com algum tempo de conversa. Alongamos-nos sempre um pouco quando é para falar de Portugal e também quando é para falar não tão bem desta prestação portuguesa. E vamos passar para as escolhas finais, onde também acredito que iremos incluir algumas opções, algumas dicas daquilo que tem sido a exibição portuguesa neste torneio e a nossa prestação. Vou começar por ti, Rafael. Destaque do treinador, qual foi o dedo do treinador que destacas no dia de hoje, sabendo que houve apenas dois jogos e não houve assim tantas exibições de destaque? Olhando depois dos jogos, claramente o treinador da República Checa leu muito bem aquilo que era necessário lá naquela Holanda, que era uma seleção que nós pensávamos que só em transição é que seriam feridos, vamos dizer assim, mas a verdade é que conseguiram ser feridos muito na dificuldade em que tiveram em construir as jogadas de perigo à República Checa. E sem dúvida nenhuma, a forma como ele leu aquilo que a Holanda tinha de bom e aquele meio campo da Holanda, tu falaste do De Jong, que estava a ser um dos melhores jogadores deste europeu, sem dúvida nenhuma, e o melhor jogador do europeu da Holanda, anulou completamente, dificultando muito as suas ações. E vimos claramente um De Jong nervoso muitas vezes. E eu acho que temos que pôr o treinador da República Checa como grande destaque aqui, sem dúvida, destacar também. Não só Jaroslav Silavi, e perdoem-me o meu checo enferrujado. Eu não quis arriscar a dizer o nome. mas também o trabalho que tem sido feito no Slavia de Praga, de Jędrzej Trzebkowski, que tem sido a base desta seleção, um pouco como Portugal foi em 2004 com a base do Futebol Clube do Porto, como outras seleções já aconteceu. O Slavia de Praga tem muita importância neste sucesso da seleção. Quatro dos titulares, creio que passaram pelo Slavia este ano, mais três que saíram nos últimos anos, portanto há aqui uma base sólida que tem sido muito bem aproveitada. Zeke, qual foi o teu destaque de treinador? Bem, tenho de também falar sobre o Jaroslav, porque tem feito um jogo incrível hoje. Eu acho que com as marcações individuais e de fazer com que Frank de Jong e Wijnaldum não tivessem tanto peso criativo, no ataque, não tivessem muito, muito espaço e tempo para organizar a pose. Eu acho que merece muito respeito também o Trzebkowski do Slavia Praga, porque, bem, eu acho que o Slavia Praga é muito parecido ao impacto que teve nesse último torneio das Tchequias. É muito parecido com aquilo do Red Bull Salzburg, os austríacos, não? Porque não se pode dizer que estão a levar o carro tudo, mas acho que tem muita importância
nesse torneio incrível que eu estava a fazer. Sem dúvida. Agora, de forma mais rápida e mais direta, o jogador do dia, Rafael. Pá, difícil. Difícil porque, pá, podia dizer... Pá, eu acho que eu vou dar o nome que eu acho que foi... Eu vou dar Thorgan Hazard, que deu claramente... Foi um jogador individualmente que fez a diferença no resultado do jogo de hoje da Bélgica. Pá, e é impossível não falar dele. Acho que, sem dúvida nenhuma, é ele... Foi o jogador que mudou o resultado e o rumo do jogo de hoje com Portugal. Sem dúvida, um momento individual que decide um jogo desta magnitude. Zeke, o jogador do dia, para ti. Pois, para mim, se eu tivesse que apostar num jogador português, teria sido Renato Sanches, mas qualquer jogador... eu acho que tem de ser o Tomás Holz, que da República Tcheca. Recordemos que não foi, eu acho que não foi titular no primeiro jogo frente à Rússia. Foi Kral titular no primeiro jogo e que depois foi que eu tive muitas expectativas, mas foi uma grande desilusão. Mas sim, o Rose foi bastante, bastante importante, tanto nas marcações individuais, como ataque. Eu acho que foi dos jogadores que não... Na verdade, eu não conhecia ele antes deste torneio. Eu acho que, apesar dos jogadores como Patrick Schick, o Thomas Suchek, ou até Thomas Calles, o ex-jogador do Chelsea, foi um dos nomes que vem da nada, que depois como fazem com que este europeu seja a janela para mostrar as capacidades técnicas. Eu acho que como gol, como assistência, foi muito importante, tanto no último terço, como bloquear o espaço e anular a presença do Wijnaldum, do Memphis, do Frankie. Foi um jogador bastante bastante importante, que não estava eu não estava à espera dessa grande atuação. Eu acho que tem 27, 28 anos, não sei. Então, se calhar não vai ter uma grande transferência depois deste torneio, como talvez Mikael Damsgaard ou Denzel Dumfries. É bastante, eu acho que joga na Liga Doméstica da República de Checa. Então, tem 28 anos e joga no Slavia de Praga neste momento. Que, claro, fala muito bem do trabalho que tem feito o Trpišovský, mas também o clube, em produzir tantos bons jogadores. Mas sim, se eu tiver que escolher um jogador, seria ele, claro. Muito bem. O meu jogador, eu ia escolher alguém da República Checa para não falarmos só do último jogo, mas assim vou mudar a minha escolha e Thomas Vermaelen, acho que faz uma exibição irrepreensível. Com bola e sem bola, ele que não tem tido muita sorte com questões físicas nos últimos anos, desde que saiu do Arsenal, mas hoje apresentou-se a grande nível, infelizmente para Portugal, e queria destacar nesta linha defensiva muito experiente e que de certeza que será a última competição grande a atuarem todos juntos. Vermaelen esteve muito bem. E agora, de forma também muito curta, o momento do dia, Rafael. Qual o teu momento do dia?
O momento do dia é um momento triste, é um momento da eliminação de Portugal, acho que é impossível não, eu, como português, não falar disso. Preferia falar de um momento bom, obviamente, mas é o que é, não há muito mais a dizer. É perceberes que podias ter feito mais e não o fizeste. E isso é, infelizmente, ou seja, eu não estou a dizer, ou seja, os jogadores eu acho que fizeram tudo para ganhar o jogo, mas acho que podíamos ter conseguido mais e não conseguimos. E acho que esse é o momento do dia, sem dúvida. Sem dúvida. Zach, momento do dia. O meu momento do dia, bem, não sei se foi um momento, mas talvez um minuto do dia, porque quando o Daniel Malen esteve completamente livre, como cara a cara, com uma oportunidade para abrir a goleada à frente à República Tcheca, e perdeu essa oportunidade. Tem de falar também do trabalho do goleiro Thomas Vatschlik, que para mim tem sido um dos melhores goleiros até esse momento. Mas sim, para um jogador com tanto potencial, que é tão bom, que é um jogador de explosão, que tem muito potencial como o Daniel Malen, essas ocasiões não se podem falar, e como 40, 30, 30 segundos depois vimos este momento onde o De Ligt foi expulsado, que recordemos foi seguramente, provavelmente o melhor jogador holandês neste momento, naquela altura. Então, mas também, apesar do falho do Malen, também tem de falar sobre o trabalho do Vatschlik nesse jogo, porque foi muito importante. Eu acho que Malen vai aprender desse momento, mas na verdade foi o momento que virou o jogo para o melhor e para o pior. Para o pior para os holandeses, para o melhor para a República Tcheca. Sem dúvida, um minuto que decide o futuro das duas seleções. E a minha escolha acaba por ser... Eu não diria que as substituições de Fernando Santos correram propriamente mal no dia de hoje, não acho que tenha sido o caso, mas marcou-me bastante num jogo em que Portugal precisava de marcar um golo para empatar e nos últimos 15 minutos pressionar de forma muito, muito alta esta Bélgica, as opções terem sido Danilo e Sérgio Oliveira. Acho que isso acaba por ser uma marca também daquilo que tem sido Portugal com Fernando Santos, e volto a dizer, não acho que tenham corrido pessimamente, mas sabendo que não são propriamente jogadores ofensivos e com essa capacidade de assumir o jogo com bola, Danilo e Sérgio Oliveira a entrarem para virar o jogo parece-me algo curto, e acaba por ser o meu momento também negativo do dia. Chegamos assim ao fim deste episódio, não tão animado como gostaríamos, mas mais uma vez foi um prazer gravar este episódio. Rafael, Zach, muito obrigado por estarem aqui. Volto mais uma vez a recomendar os conteúdos do Zach, ele que, como digo, tanto a página pessoal dele como todos os conteúdos que faz, e também a Breaking the Lines, são uma página de alto calibre, que tem uma revista excelente sobre o europeu para quem quiser comprar por um preço acessível. E que é sempre um gosto acompanhar o trabalho. A vocês os dois, muito obrigado. A quem nos ouve também, muito obrigado. E estaremos cá amanhã para mais dois jogos. Um grande abraço e até amanhã a todos. É isso.